on. Here we go. Welcome, everyone, and welcome to those who are following us on Facebook Live. Welcome to those who are following us here on Zoom. Thanks to those who have joined us. Thanks to all the different groups throughout California, western part of the United States, and even some East Coast groups, 25 in total, that have agreed to carry the 48th conference of the Lulu American Education Foundation live. This is our opening session. We are going to have it in two parts. This first part will be in English. The second part will be in Portuguese. First part is just to basically welcome each and every one of you, and I will do that welcome on behalf of the Portuguese Beyond Borders Institute, PBBI, from Fresno State, and that is hosting this year's 48th annual conference of the Lulu American Education Foundation. And I would like to basically open this conference with a quote that was put forth in an article some 30 plus years ago by Humberto Freitas in Diário de Notícias about the conference, the opening of the 11th conference that was done in Oakland, California. And the quote is from Saudoso Manuel Reis, who said, and I quote, "These meetings," and this was 11 years after the beginning, so we're talking basically 37 years ago, "these meetings continue to be extremely important. Our guests from afar will always discover the interest and the value of our world. Our culture will always be present here, but we must fight for it." End quote, from Manuel Reis from 37 years ago, on an article written about the success of that conference by Humberto Freitas, who at the time was a correspondent for the Diário de Notícias newspaper, which continues to be one of Portugal's most prestigious newspapers, from Lisbon, Portugal, and he was the California correspondent. So on behalf of PBBI and with Manuel Reis's words, welcome to the 48th conference and let's continue the fight. José Luis, couple words on behalf of the Lulu America, if you don't mind, as co-chair. Appreciate it. Good morning, good afternoon. On behalf of the Lulu America Education Foundation, I'd like to welcome you to the 48th annual Portuguese American Education Conference. Quero dar as boas-vindas a todos e muito obrigado por participar neste Congresso de Educação. É de facto uma história que já se faz há muitos anos e que continua agora. Muito obrigado, José Luís. We have as a keynote guest, without basically a keynote speech, it's going to be a conversation with Eduardo Eusebio and some following us, whether here in California, East Coast, other parts of the diaspora, know Eduardo Eusebio well. Because of his commitment to the Portuguese American community in California for all these years, and of course to this conference. Eduardo, welcome first of all, and if you don't mind taking a few minutes just to tell us so we can contextualize this. I think it's important to do this every single year. We have a lot of people who weren't alive 48 years ago. We also have a lot of people who have passed from the original conferences. But you were there at the inception, and you've been part of it, and you organize the majority of these conferences, I believe. So tell us a little bit about the inception of these conferences and the reason they began. Well, good morning, bom dia para todos e pelo convite. E os meus parabéns outra vez e mais muitas vezes ao Fresno State, the institute that you serve, and the phone seem to be ringing when we don't want them. That's always the case. In any case, I remember well the 11th conference in Open, when Manuel Reis and Humberto Freitas and all of these other people were there. Unfortunately, Manuel Reis is no longer with us, and if he was, it would be 130 years or so, because he was a man that he lived to be 103. And he had his heart on this conference. And he told me one time, as you all know, he was kind of my mentor, and we worked together. And he said, "Ed, you have to do," he called me Ed, "you have to make sure that this conference continues." And of course, this conference, and by the way, you chose a topic for this year that really is the most relevant for the Portuguese and the Portuguese diaspora.
roots and routes, because this is what we're all about. Is we have our roots that we bring from Portugal, we bring from the Azores, from Madeira, from wherever we are, and then here in California, whatever we go to, we establish those routes based on we received from the roots that we plant on the ground. But I'm not going to go get into it right now, but I definitely was very happy and looking at how you came about this topic, which we never really, really, really approached in the past. And I am not sure that we can even do a service to two important things that are part of us, our roots and our routes. Again, we will talk about it, but first you asked me about the first conference in 1967. And the first conference was, 57, I don't know the dates anymore. The first conference was precisely to talk about and bring to the front the best methods to teach Portuguese to meet the needs of the many, many Azorean children that were in the California schools because of the Capulinhos and the immigration that was taking place at that time. First thing we needed was teachers, period. Teachers, whether they were Portuguese or not, because I am of the opinion that if the student relates to a teacher, that student will be successful. If that teacher speaks Portuguese, even better. If he's not, does not teach Portuguese, does speak Portuguese, but is Portuguese descent, great. And if the teacher is neither Portuguese descent, does not speak Portuguese, but as an empathy to the Portuguese cause and to the Portuguese student, it meets the bill. So that was our goal then. And I think we achieved that goal. We created many, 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 many teachers out of that, those conferences that came out from those conferences, got inspired by you, by Zé Luiz da Silva and others. And we achieved, I suppose, the end of that route of creating teachers. And we're looking at another way of continuing to meet the needs of the Portuguese in the diaspora. So that was what I have to say right at the beginning. Eduardo, one of the things that, and actually not too long ago, I was having a glass of wine. I'm over 21, so I can drink. I was way over 21. I was having a glass of wine with our mutual friend that I mentioned earlier, Humberto Freitas. Yes. And he said this, and I know that Angel Luiz and I have talked about this in directly and indirectly. We were talking about the conferences. We're talking about the hospitality slash hostility suite, as we would call it, you know, in a caring way. But he said something that I'm in total agreement with. He said, you know, for someone that is from mainland Portugal, Eduardo Eusebio is probably more Azorean than many Azoreans I have met in California. And I think that's one of your successes. And you have many successes. But one of your successes with the community is that you never fought the Azorians as some mainland Portugal people in the past did. You kind of just embraced everything, and you yourself, you know, began doing some things that were understood that this community was mainly Azorean. You know, there's people from Madeira, there's people from Algarve, there's people from Minho and Ribatejo and everywhere else in Portugal. But it is a very heavy Azorean-centric, let's put it that way, community. And I think Humberto hit the nail on the head. You're more Azorean than a lot of Azoreans I have met. How did that come about? How did you relate? Because, you know, coming from a mainland culture to an islander culture. You know, it's interesting that you asked me that question, because, and I'm not sure that I have the answer for it. But one thing is certain, and I was reading an article about friendships and how we have five friends, seven friends, or what have you. But one thing that they must have in common to be really be your friends is to have your language is important.
more than many other things. Of course, having the same roots. Now, the roots are always the same, but they're very, very important. And the roots is the condition of belonging somewhere, someplace, to a group of people. And that was your the topic of today. And I felt that I associated with this group because we had roots in common, really do. Now, the hydrangeas are not always blue. They are also pink and they're also white, right? They have different colors. So the routes that come from those roots sometimes have a different flavor, a different taste, a different smell. But we complement each other. And so I've never really asked because, frankly, I didn't come when I immigrated to the United States in 1963. That was a few years ago. I never came with a baggage of us versus them versus the other. I didn't bring none of that that some people had of being from the continent or being from here. I was from Algarve, really. I never thought myself being from any other place. But I know where I'm at, and I know where my roots are. And through those roots we develop. And at one time, we have the sense of longing and belonging and wanting to go back. But we must not forget that going back is not necessarily going home. And that's the discussion that we should have all the time, because that's most people, I know probably not 99.9%, they come to California or whatever they go to, they establish their roots, they create their routes, they nourish the branches to those roots that they brought with them. And they're always thinking about, well, at one time, I will go back. I think most people think about that. Now it's easier to go visit. And sometimes they realize that going back is not necessarily going home. And there are many disappointments from that way of looking at things. So I personally don't know if I am on the stage of going back or just visiting more often, one or the other. And frankly, when we took SATA or TAP, or in many years ago, Umbarku, Des Baleas, those people went in and took their roots with them. But, you know, they never took them all completely. There were always something left there in the mainland that they came from. The mainland, I mean, whatever place they lived, right? Sometimes they say mainland as being the continent, whatever. It's the roots is where we are, not necessarily a particular big geological place. So these are, it's two areas of conflict with each other, and to a point where we establish the route that we're always looking for, and sometimes we find it, sometimes we never find it. What are your thoughts on the routes that we're taking as a Portuguese American community in California? Are we still in contact, and albeit the three of us that were born in Portugal have a different situation, whether we came, you know, at the age of 9, 10, 15, or 18. Our roots, because we're the place that we were, of course, born. But those who are, as your children and my children, José Luis's children, many of folks with us here today, their children, their grandchildren, their roots are here. So what do you think what do you foresee as a route for the Portuguese American community whose roots are basically came from California originally, maybe from Algarve or Madeira or one of the nine islands of the Azores or Minho, but they
have since new routes have been established in California. So my question is, with less of speaking the language, we now have, according to the census, around 350,000 people still of Portuguese ancestry in California, but we have less than 10%, less than 30,000 say they still speak some Portuguese at home. So what are you, what are your, what's your perspective on the continuation of these routes having some Portuguese-ness in them, because the roots didn't come from there, they were transplanted, and now it's basically their grandparents' or their great-grandparents' roots. Yeah, I see a lot of routes actually leaning towards Portugal from the second and third generation. I already have grandchildren, and I suppose one of these days I have great grandchildren. If first of all, we all try to work to get an ideal route, go somewhere, reach that goal. So do our children and grandchildren, but hopefully some of them will get in a route, an hydrangea that is not blue, but it is white, that is red or pink, and that will point towards Portugal, or the land where they came from, I better put it, or the place of their origin, because this is where always in that is in the place of our origin, our Santa Terrinha, like you always would say, where we feel comfortable, welcome, where our really sometimes I call friends live, because you grew up with them, they're different from the friends that we met in our trajectory from the planting the roots in California until the end. Again, if we have a successful route, you'll be happy. And hopefully that successful route include knowing where you're coming from, visiting where you're coming from, and passing that to your progenitor. That's my idea. And then, of course, we're talking about what do you do while you work on those routes. And this is where our professionals come from. As you know, when we first started this conference, there were very few teachers. As a matter of fact, there was a very few of anything professional. There were no doctors really to speak of, no lawyers, no people with a professional status, whatever they might be. Things have changed. And we do have a canopy above this root, these roots, that is much more rich now, much more welcoming, and one that we should be proud of that was developed through the years. I don't know if José Luis has any comments or question to ask. I'll have one last one of Eduardo, but José Luis, please insert yourself anytime. Do not Yeah. feel behind. We don't as I'm sorry that I have to, for if some reason, now the audio, I have to kind of, work on this. But anyway, go ahead. no, I was saying that no, don't feel to José Luis if he had a question or a comment. We don't want him left behind, although that's a Absolutely. that was one of those that was one of those programs. That was a George W. Bush plan for education, No Child Left Behind, but then he didn't fund it, so there were a lot of children left behind. But anyway, Zilwish, any questions, comments to our conversation as we come up on the end of this session? Well, I would say that Eduardo Zebi, I subscribe everything you said, but we have to keep some one thing in mind. Now, we many of us are from the islands, which used to be called the adjacent islands. Well, Yes. Algarve is pretty adjacent too. I think that those of us who immigrate and have this concept that we all equals in our immigration, that we can really work together very well. That's something that that I appreciate from Eduardo. One quick thing, since you guys were talking about that, I remember a few years ago, a sociologist at Cal State Hayward, where I was studying,
He was looking at what are the elements of a community that stay, and language was one of those that disappeared quicker. Things that stayed, I remember him saying that religion, food, cultural celebrations, and I would add one more thing: sports. Portuguese national team, Benfica Sporting Porto. But language, as Jorge said, specifically mentioned in his poem "Noções Linguísticas," something that desfaz, something that disappears gradually. And our traditions are, and anything that has a recipe, be our culture, our religion, our tradition, that tends to stay. Language is much more complex than there, and it just gradually dissipates. Yeah, absolutely. But in this, I can't even quote, there's a fellow, Robert Dunbar, who has written a lot about this stuff. And he talks about language as being one common thing, which, and I believe that's very, very important, although we all became bilingual, trilingual, whatever we are. One thing that also is being from the same area. Well, there we've made a lot of adjustments, especially once you go to some place and you put your roots in a different country, then you have to make adjustments. But having everything is, that you said is correct. Having the same sports, having the same politics helps. But these days, I'm not sure where we are on that. It looks like politics is creating more fragmentation in the society than anything else. But hopefully we'll get over that shortly. And you just... That is actually a very interesting topic. Yeah, that would be a topic all by itself, because one of the things I of being involved in the Portuguese American community, like all three of us are, I get a lot of, sometimes people just send me stuff without me asking. And so, and one of the things I got was from the boulders of late that some of our festas have, especially here in the Valley and also Northern California and some of the Bay Areas, more traditional communities, or the parades. And these boulders late with these parades, these events, with political signs. And I think that sometimes people forget that they can lose their non-profit status by being political, partisan political, by promoting one politician. It doesn't make any difference who he or she is, conservative, progressive, Democrat, Republican, Peace and Freedom Party, whatever. Sometimes people forget about that. So we'll probably not discuss politics a whole lot during the conference. But one last question, Eduardo, was that, and one last thought that I'd like to get from you, and thank you again, Jean-Louis, for sharing yours as well, is that to the theme, our roots and our routes, and you know, raízes e rotas, and actually, when I came up with that, I confided in Jean-Louis, and I didn't like the title. He's the one that convinced me to keep it, because we were going to look for something else. I was going to, but he convinced me to. My question to you is, Eduardo, I believe, and I'm biased, so I'll already tell that to the folks listening. I believe that these conferences are just as important today as they were 48 years ago, even though the themes are different. We're no longer trying to get bilingual teachers for immigrants coming, children coming from the Azores, Madeira, or mainland. But I think that we are doing more festas than we probably did 40 years ago. The Portuguese radio no longer does their festas. They were big festas for a long time. Mm-hmm. They no longer do festas, but the halls have stepped up and are doing things beyond what they used to do many years ago. And mm-hmm. so my thought is, this is the only space where as you know, we did a symposium here in Tulare that both you and Jean-Louis participated, Filamentos Transatlântica, for 12 years. It's gone. We have it now online, but in a different sense. But the UCLA conference that Professors Eduardo Meyondias and then Claude Hewlett continued for many years, the Os Dias da Comunidade
Portuguesa that also Professor Eduardo Maião Dias began. It was in April, if you recall, around the 25 de Abril, and he did them for a good dozen plus years. All of these events that we sit and we reflect the community are gone. If the Luso American Education Foundation Conference deviates from that as well, if it doesn't offer this space for us to reflect, I think our problem is we have a lot of festas, they're fun, but we don't have a lot of reflection. Your thoughts? Well, as you said, this has been a long time. 48 years is a long time, and we had a particular purpose and the mission at the time. Was it much easier to focus on what we're doing? We knew exactly what we wanted to get at the end of each conference at the beginning, and as you mentioned, I chaired, I think, 23 or 24 of the 48. It was a lot of them. You now of just five in a row, if I'm not mistaken, or six, it's done differently. And it's done differently and it covers a different aspect, but it's always the same. And by the way, roots and routes is what this is all about. Because we as an immigrants, as a navigator in the diaspora, we're always trying to find and create the best route that takes us to the destiny, to whatever we had focused and tried to get to at the beginning. Now, we may achieve it. We may not achieve with some success or without some success. And there are twists and turns. Absolutely, there are twists and turns. The tree don't always grow the same way, but hopefully it grows bright, vibrant, and with a lot of fruit and a lot of things to do and to give to us. Keeping these conferences is important for many reasons. One of them is the interaction with people across the globe. I put the bridge in there so people know that I'm in California, but there are people, like you said, watching in Brazil and in Portugal or wherever they are. So was a given to us that we didn't expect. There were no iPhones. There were the if we had a What is it? A fax machine. That was high tech in the beginning of this stuff. High tech was a fax machine. Now we have to take advantage of all of this technology and talk to each other. Now, I do miss the hostility room because there we had to, talk to each other, call each other names, but at the same time, bring ideas to the forum and to the front. And hopefully people were inspired to do something and not to bitch about it. Because that's one problem that we have sometimes in the community, is people that talk, but they do, regaço os mangas para fazer qualquer coisa. Very few do that. Talking is cheap, but from talking, sometimes things happen. So let's keep talking. Let's keep bringing the points of interest. Let's talk about and look at, are we still on a route that we decided for ourselves with twists and turns? So I'm glad that Selvige had you keep the routes and routes, although it's a lot of baggage. It's a lot of baggage to live with roots and bringing them along with you to wherever you go and then return them back to wherever you came from. But that's in the end, that's I think what most of us think about, but always with the realization. And you must, every immigrant, every man and woman in the diaspora that must understand this, that the ultimate route is the return. But do not return thinking that you're returning home. Sometimes that doesn't happen. Wise words. Thank you, Eduardo Eusébio, for spending this half hour with us. We appreciate it very much. Thank you for your service. Thank you for organizing over two dozen conferences, and Thank you. not only the ones you organized, but the ones you co-organized or were in the background as well. Appreciate it. Thank Thank you for putting our theme into a very interesting perspective. And so we appreciate, of course, your leadership all these years at the Luso American Education Foundation and the Luso family in general.
Thank you. thank you so My much. age and the accolades are And welcome. if you decide to become an honorary Azorean, you must be from the island of Terceira, okay? Am I ready? Wait a minute. He's from Algarve. He's close to the Santa Maria and San Miguel. Santa Maria and San Miguel, that will be my start, right? Thank you, you, man. thank you, Appreciate it very friend. much. Thank you. Grande abraço para vocês todos. E Abraço. muito sucesso. Bye. There we go. And so we will continue with this conference of the Luso American Education Foundation that was Eduardo Eusebio, who is President Emeritus of the Luso American Education Foundation. I'm going to bring on our two other guests. And so stay with us, please, because we will be bringing on Manuela Marujo, who is Professor Emeritus from University of Toronto. And she is actually somewhere in Canada, but not in Toronto. And also João Martins. We're going to bring João Martins on as well. We had João on here, but somehow we lost him. Hopefully we can get João back as well. And we will turn to Portuguese. So for those of you who don't speak Portuguese, maybe you can just put the subtitles on. Zoom allows you to do that, and you can follow along. Portanto, vamos passar para a segunda parte desta sessão. Depois da presença de Eduardo Eusébio, vamos passar para uma breve sessão sobre livros, sobre a escrita criativa e não criativa, sobre a escrita na sua generalidade. Temos connosco, portanto, o José Luís da Silva, que para além de co-chair deste congresso é também, obviamente, um dos participantes no projeto Olhos nos Livros. Temos Manuela Marujo, que já está connosco, como podem ver, diretamente desde Toronto, desde o Lago, ou diretamente desde o Canadá. E tínhamos em ligação o nosso amigo João Martins, mas desapareceu. Espero que ele volte em breve para começarmos este projeto de ter uma breve reflexão sobre o projeto Olhos nos Livros. Eu queria que o João é que começasse com a questão, portanto, precisamente, a ideia foi dele, mas como eu disse, nós perdemos o João, deve voltar em breve. Vamos então começar com a Manuela, e mais uma vez agradecer à Manuela todo o seu esforço, da sua dedicação para este projeto, e começar precisamente pedindo que a Manuela está neste momento, obviamente, professora emérita da Universidade de Toronto, mas teve um papel muito importante e ainda continua a ter na universidade, particularmente porque as suas aulas eram inovadoras. Eu conheço alunos pessoalmente que adoravam as aulas dela e porque fez coisas muito interessantes, que foi ir além, portanto, de se ensinar a língua, de se ensinar também cultura, de, obviamente, dar autores. Acho que ela foi talvez das primeiras pessoas na diáspora ou fora de Portugal, numa universidade, a dar, por exemplo, o romance Já Não Gosto dos Chocolates, de Álamo Oliveira. Acho que foi mesmo a primeira que deu na Universidade de Toronto. Portanto, Manuela, como é que tu... Bem-vinda, primeiro, sobretudo. E como é que tu vês um pouco a nossa escrita em língua portuguesa no Canadá? Temos visto muitas coisas publicadas ultimamente, e é bom, mas têm sido em inglês, o que também é bom. Mas fala-nos um pouco como é que tu vês a escrita criativa nas duas línguas, como é que está o português e como é que tu vês? Olá a todos, gente. É amanhã ou já é tarde? Ainda é amanhã, não é? Aqui já estamos depois do almoço. Estou aqui no Lake Base, em Muskoka, a altura ideal para viver as cores do Canadá, e recomendo esta região, que não há mais linda. Então, eu estive a refletir um pouquinho sobre a questão, e realmente, como tu dizias na introdução que fizeste ao nosso painel, tirando o jornalismo, não é? Portanto, continua-se a escrever bastante, não é? Nos jornais locais, algumas crónicas e outro tipo de artigo, mas literatura em língua portuguesa, o que temos visto nos últimos anos tem sido, de facto, uma série de autobiografias, portanto, histórias de vida, digamos assim, e sem pretensões, de facto, sem pretensões literárias. As pessoas escrevem porque têm uma história para contar e eu acho que acrescentam, de facto, a este nosso conhecimento sobre a diáspora muitas das suas
portanto, dos episódios da sua vida que para alguns vêm dar uma grande satisfação porque também passaram por aquilo, outros é uma descoberta porque não sabiam que havia tanto obstáculo, não é, a enfrentar quando se emigra. E tirando, e como sabe, os que seguem o projeto, tirando essas histórias autobiográficas ou até escritas na voz de outra pessoa, mas a contar uma história de sucesso ou de grandes desafios, o que tem surgido nos últimos anos, principalmente nos últimos 5 ou 6 anos, tem sido uma nova vaga de autores. E eu posso citar a Maria João Maciel Jorge, não é? Que este ano já publicou uma versão nova do seu livro Andarilha, que teve aqui também a nossa resenha, não é? A nossa recensão. Ela publicou esse livro numa versão completamente nova, que é chamado Hyphen, não é? Esse livro aproveitou bastantes das ideias que a Maria João explorou no livro Andarilha, mas agora para um público que é muito mais alargado, não é? Portanto, a Maria João este ano publicou esse livro e houve uma série de outros livros que eu acho que temos que referir porque vêm dar ao panorama literário canadiano um outro aspecto, não é? Foi, mencionámos aqui a certa altura, o Cody Caetano, um jovem de origem açoriana pelo lado do pai e native, não é? Portanto, indígena do lado da mãe, que escreveu também um livro muito interessante, Half Beds in White Regalia. Depois tivemos uma moça, uma Carmelinda Cian, ela é portuguesa, mas casada com uma pessoa de outra cultura, que publicou Yellow Watch, que também é muito interessante porque faz a ponte entre a sua vida em Portugal e quando chegou aqui ao Canadá. O Humberto Silva, que para mim é uma novidade fantástica, ele escreve um livro chamado Compassion Fatigue e que são histórias, como ele diz, que é um pouco como eles chamaram numa das revistas Speculative Fiction. São histórias incríveis do presente, do passado e do futuro, em que ele põe bastante daquilo que ele é, não é? De origem portuguesa, mas de uma maneira completamente integrada, digamos assim. E, ultimamente, a Irene Marques, ela acaba de publicar, a semana passada foi uma apresentação do livro dela, um livro de poesia para dar continuidade também às novelas que ela tem escrito, Compassion, desculpa, chamado The Bare Bones, eu tenho aqui o livro, The Bare Bones of Our Alphabet, um livro absolutamente maravilhoso, com uma qualidade pronto, que nos deixa deslumbrados, não é? Pela capacidade que ela já demonstra de domínio da língua. E ela, eu devo dizer, tanto ela como o Paulo da Costa, que eu também quero mencionar o livro dele, escrevem nas duas línguas, portanto, publicam em português e em inglês com a mesma qualidade. Portanto, a Irene Marques tem tido recensões muito, muito positivas a este seu livro, que acabou de ser publicado. E o Paulo, que foi também este ano uma das pessoas mais conseguiu dar visibilidade a um autor português com o seu livro sobre fatherhood, não é? O livro dele é lindíssimo, Trust the Bluer Skies, e eu penso que o que estes autores estão a fazer é também chamar a atenção para a escrita portuguesa, porque sendo eles bilíngues, como é o Paulo e a Irene, conseguem fazer essa ponte e dar, quando eles têm a oportunidade de falar sobre a sua escrita, até porque a sua escrita, muita dela passa sempre em Portugal, não é? O caso do Paulo, da história do filho dele. Portanto, eu acho que
estamos não só numa fase madura, não é, da escrita já em português por autores luso-canadianos, mas também esta capacidade de termos autores a escrever em inglês sobre as suas raízes, sobre a sua identidade, e que só o português o poderia fazer tão bem. Acho que Excelente, acaba de muito bem. olhar as minhas horas, que eu sou muito pontual, como tu sabes. Não, está ótimo, muito bem, obrigado. E na realidade, mencionaste aí, eu também estou a ler neste momento o livro de Humberto Iacho Cazette, uma criatividade fascinante. É extremamente audaz na sua escrita, não é? Que envolve todas essas nuances. Nós temos o nosso amigo João Martins, o poeta João Martins, mas o João não o podemos ver, mas João, acho que podemos te ouvir. Portanto, se não te importasses, gostaria que pelo menos falávamos um pouco sobre nasceu esta ideia de olhos nos livros, que tu depois transmitiste em uma troca de e-mails que tivemos. E qual é para ti a importância deste projeto semanal Olhos nos Livros, semanal, com algumas férias, portanto, longas no verão, e também por volta obviamente, do feriado Natal e Ano Novo. Não sei se estás a ouvir, João. Estou a ouvir. Boa tarde. Estou a ser hoje escutado também. Estão a Sim, escutar? estamos a ouvir. Estamos a ouvir, nós Ok. estamos Estas a ouvir. tecnologias de vez em quando pregam partidas. Olha, é um projeto que me é muito querido, e dentro da minha paixão, que é a poesia, e das minhas outras paixões, eu decidi tomar umas notas um tanto ou quanto poéticas, exatamente sobre os olhos dos livros. Como dizia o Saramago, José Saramago, todos somos escritores, só que alguns escrevem e outros não. E eu perguntarei, e leitores? Também somos todos? Eu tenho várias paixões, mas uma das minhas paixões, a madeira, é trabalhar madeira. Um dia um instrutor disse-me: tu não és artesão de madeira, a tua arte está nos teus olhos. Mais do que o que tu fazes é o que tu vês. E muitas vezes esta paixão não a encontramos logo de imediato. Em primeiro lugar, os olhos, mas depois, muito importante, os livros. Seja nos livros que lemos, nos livros que escrevemos, nos livros que partilhamos, no que partilhamos dos livros que lemos e no que os outros nos dizem dos livros que leram. No início, provavelmente por curiosidade, por acaso, mas depois se desenvolve essa paixão e se aguça. E a partir daí há aquele dilema: ou sim ou sim. Eu penso que aí temos que dizer sim. Vamos aos livros. E é aí que se desenvolve esta paixão que temos pela palavra, e é então que se desenvolve a flor da paixão da palavra. Sem ela, não haveria leitura possível. Nos livros em madeira, as palavras escasseiam, mas mesmo aí, nas poucas que há escritas, há muitas leituras possíveis. E da mesma forma, nos livros que nós lemos ou que os outros leem, há muitas leituras possíveis, e é isso que me leva a mim a escrever, é isso que me leva a mim a partilhar os livros, é isto que me leva a mim a ler os livros. E a partilhá-los em que sentido? Deixar que os leitores descubram as suas próprias palavras, a sua leitura. E nós aqui no, nos Estados Unidos e no Canadá, onde nos situamos os quatro envolvidos neste projeto, nós temos um país, que é aquele em que vivemos, mas temos o nosso país, que é o Portugal. E ainda mais importante, ou tão importante como o país, é a palavra em que nascemos e que nos une. E nesta vastidão do país, do dia a dia, a partilha nem sempre é fácil.
Gostaríamos que fosse mais fácil e que fosse mais partilhada. E uma das grandes preocupações e intenções deste programa que em que nós nos envolvemos, olhos nos livros, palavras de costa a costa, é incentivar a leitura, incentivar a escrita, descobrir, se possível, novos autores ou divulgar autores menos conhecidos. Porque acreditamos que no meio da vastidão do oceano que nos une, e não esqueçamos que somos uma das línguas mais faladas no mundo e que nem os oceanos nos separam, porque é a palavra, é a língua em português, e através dos olhos conseguimos ler os livros, partilhar os livros, partilhar a palavra de costa a costa. E foi este espírito, no fundo, foi este espírito que nos uniu, e foi daí que surgiu a ideia de dar-lhe este nome para, simultaneamente, criar um programa e, ao mesmo tempo, que as pessoas tentem ler esta frase. E pronto, e foi em boa hora que tu, Dinis, lançaste a ideia, e em melhor hora todos nós a abraçámos, tu, a Manuela, o Zé Luís e eu. E uma coisa eu posso dizer, todas estas nossas experiências, para além das dificuldades técnicas, têm sido festas de palavra. Festas de palavra onde divulgamos os tais autores que não são tão conhecidos, mesmo ao nível local. Eu falo de autores e desde que me envolvi há mais de 20 anos na Provérbio. Há autores que chegam ao pé de nós e dizem: olha, eu escrevi aqui umas coisinhas, e a minha resposta é: continua a escrever, continua a ler, continua a escrever. E mesmo não sendo autores considerados de um estilo mais clássico ou de um estilo mais organizado, acho que vale a pena, porque aos olhos de quem o escreve, é mensagem, são as palavras. Aos olhos de quem o lê, com o tempo e com a partilha também o são. E por isso estamos aqui, olhos nos livros, palavras de costa a costa. Até já. Obrigado, João. Obrigado, João. Obviamente, sempre com uma linguagem extremamente poética. Muito obrigado. Vou passar por José Luís, antes, porém, portanto, para vos dizer que, na realidade, o projeto Olhos nos Livros tem sempre, e aliás, saiu esta semana, a sugestão da Manuela, e para a semana que vem sairá outro, e depois de 5 em 5 semanas partilhamos as sugestões num bate-papo, como dizem os nossos amigos brasileiros, como estamos a ter, aqui agora. E ao longo deste Congresso da Luso American Education Foundation, vamos sacar vários livros, inclusive amanhã, às 10 horas. Esta hora será uma outra canadiana, a canadiana dos Açores, ou seja, a Esmeralda Cabral, com o seu livro, todos nós gostamos e gostamos muito de ler. É uma delícia, porque nós rimos, nós choramos, nós vivemos aquele aspecto que o nosso amigo Eduardo Eusébio dizia, e muito bem. Ou seja, portanto, as nossas raízes são quase todas sempre iguais, mas depois as nossas rotas são um bocadinho diferentes, não é? E eu também me recordo, portanto, porque apesar de ser português, mas foi uma sensação para mim muito diferente a primeira vez que eu visitei Portugal continental. Também como ela deverá ter tido essa sensação quando visitou pela primeira vez os Açores. E How to Clean the Fish é o livro que vai ser destacado amanhã às 10 horas da manhã, e convidamos todos. Zé Luís, a Califórnia e a escrita em língua portuguesa. Em português ou em inglês, ou a língua que deixares, mas fala-nos um pouco sobre a tua perspectiva numa imigração, obviamente, que estancou, digamos assim, há 40 anos. Exatamente. É isso mesmo, Denise e todos os meus amigos aqui, colegas deste painel. Sim, quando Denise me convidou para participar nesta pequena aventura Recording is recording is recording. Parece que a imagem agora há outros sons. Vou continuar. Quando me convidou para participar desta aventura, divulgar
o que se escreve em português na América do Norte, eu optei por falar sobre livros da Califórnia. Porquê? Porque nós estamos aqui no fim do mundo, como digas. Só quem vai a Portugal, aos Açores e volta é que repara na distância que é. São duas viagens, praticamente, para chegar até aqui. E temos umas situações diferentes do resto da imigração. Eu acho que, como falávamos há pouco na sessão anterior, o idioma, a linguagem, a língua é das primeiras coisas a desaparecer numa comunidade imigrante. Primeiro, vão ficando sempre outras coisas, como tradições, como religião, como comida, como até, como falámos anteriormente no outro painel, como o próprio futebol. Se mantém a língua, como Jorge Seda disse muito bem, noções de linguística, vai desaparecendo, não é? Então eu quis mostrar, resgatar e também resguardar alguma coisa que se tem escrito aqui na Califórnia em língua portuguesa. Ao longo desses meses, já há algum tempo, que se começou durante a diáspora, durante o Covid, não é? Não, eu falei sobre vários livros de vários tipos, não é? Por exemplo, alguns até escritos em inglês originalmente e depois traduzidos para português. O livro tinha que ser publicado em português. Livros do John Mayall, por exemplo, e outros livros assim, publicados em inglês primeiro e depois em português. Falei sobre vários livros, sobre poesia, romance, até uma novela, não é? Aquele livro A Promessa ao Divino Espírito Santo, que foi escrito primeiro em inglês, depois traduzido, e depois sobre vários tipos de romances, de poesia, também de artigos que foram reunidos em livro, como por exemplo o livro do Denis e o livro do Dr. Fernando Soares Silva. E então é isso, tentar dar uma visão daquilo que se tem escrito, sabendo muito bem que o Denis tem mencionado que nós estamos, como comunidade falante da língua portuguesa, estamos a desaparecer, e aqui talvez muito mais do que nos outros lugares, porque nós temos aqui na Califórnia uma mudança muito grande do ponto de vista socioeconómico, até étnico, não é? Que os nossos filhos e nossos netos casam-se com outras etnias, a língua portuguesa não é a língua de casa, então dificilmente se escreverá em português, a não ser aqueles que vieram de Portugal com essa preparação, até os filhos deles que também vieram, mas temos que aceitar essa questão, porque a língua portuguesa, como língua escrita na Califórnia, fora de alguns eruditos que nas universidades escreveram alguma coisa, essa língua, esse idioma irá desaparecer. Então nós temos o dever de registar o que se escreveu, o que se escreve, e também tentar empurrar as pessoas que ainda têm capacidade de escrever e mesmo publicar para o fazerem, porque deve haver algumas coisas ainda que poderiam ser publicadas. Eu sei que a Portuguese Heritage Publications of California faz um esforço não só para publicar livros em inglês, mas também publicou livros em português, nomeadamente em literatura, tanto poesia como em prosa. A exceção seria o livro sobre os capelinhos, que foi escrito em inglês e depois traduzido para português. Mas, por exemplo, temos livros importantes, interessantes, como Beijo da Abelha, de Maria das Dores Beirão, um livro que não só escreve os sentimentos da poeta, mas também nos dá uma visão da imigração, dessa questão de raízes e rotas. Ela tem um ou dois poemas, pelo menos, que se debruça muito sobre essa questão de onde é que nós partimos e por onde é que nós vamos, e também a maneira que o que é que acontece quando voltamos e como é que nós somos olhados quando voltamos às nossas origens, porque nós, de fato, como sabemos muito bem, quando partimos, nós passamos a ser nem completamente de lá, nem completamente de cá. Somos mais ricos porque temos dois mundos, mas também a nossa autenticidade desaparece um pouco, pelo menos aos olhos dos outros, não é? Somos sempre alguém, com aquela tal coisa que o Onésimo falou, do tal hífen. Nós temos aquele hífen, somos dois lados bem mais enriquecidos, é verdade, mas também para aos olhos de alguns menos autênticos para a realidade deles. Então, eu mencionei o livro de Maria das Dores Beirão, da Portuguese Heritage, também do Dr. Décio Oliveira, de dois livros de poesia. Cota Fagundes e Ian Blyer publicaram tradições portuguesas, que é outro tipo, e Perspectivas de Fernando Soares Silva. Todos estes livros, quase todos eles, já falei deles,
E é isso, nós temos que ver o que é que há, ver o que é que se pode publicar ainda, mas temos que ser justos com a nossa realidade. Nós não vamos ter uma onda de literatura em português a partir de agora. Temos aquilo que temos, vamos tentar resguardar e também resgatar aquilo que nós temos, mas eu não olho para isso como uma coisa negativa, triste, não é nada disso, é a realidade. Nós somos quem somos, continuaremos, nossos descendentes serão aquilo que eles serão, trazendo com eles as nossas experiências, as nossas vivências, a nossa cultura, mas vamos voltar mais ou menos àquilo que existia aqui na Califórnia antes da imigração dos capelinhos. Era gente que tinha uns contactos culturais e alguma referência linguística, definitivamente tradições religiosas que foram resguardadas e mantidas ao longo das décadas, mas que se não fosse a imigração dos capelinhos e aquela que veio, nessa época, não foi só gente afetada pelos capelinhos, mas toda essa imigração. Se não fosse essa imigração, nós já não teríamos a língua portuguesa a ser usada como língua escrita, até talvez já nem nos jornais, porque com certeza teria desaparecido. É de facto, no, bem, temos um jornal da Califórnia, é no jornal que a língua portuguesa se mantém. Também, é claro, hoje em dia, cada vez mais na internet, na rádio. Se bem que tudo isso, a rádio também está gradualmente em alguns lugares desaparecendo, não é como era antes, não tem aquela força que havia antigamente, em que os programas da rádio portuguesa eram de fato o elo de ligação, eram as veias onde corria o sangue da nossa cultura, da nossa língua, isso está a desaparecer. Então, é essa a realidade da Califórnia, é esse o nosso papel. Eu agradeço ao amigo João Martins por ter tido essa ideia muito boa de mantermos a língua portuguesa e de resguardar como diz, resguardar e resgatar esses livros em língua portuguesa. E vamos andando, e quem sabe, pode aparecer amanhã um outro livro, mas nós estamos chegando quase ao fim dessa epopeia, digamos, de escrever livros em língua portuguesa daquele ponto. Exato, porque até tem que ser a audiência, obviamente, as pessoas nos Açores. O Alan Oliveira, num texto que está incluído numa antologia, diz que não se escreve para se vender, e na realidade, infelizmente, não se vende muito nos Açores, porque é uma zona de 250 mil habitantes e apenas há duas ilhas, ou três, aliás, que têm livrarias, as outras nem as têm, infelizmente. Mas hoje em dia podem encomendar e receberem em sua casa das letras lavadas ou de outra livraria qualquer, da Companhia das Ilhas, etc. Portanto, agradeço aos três, agradeço-vos muito. Queria aqui lançar um desafio, logo nesta primeira sessão da Luso American Education Foundation, e até talvez com o apoio da Luso American Education Foundation, e outros, e o PBB compromete-se. Acho que nós deveríamos lançar, tal como estes olhos nos livros, devíamos lançar uma espécie de clube de leitura. Por que não? Ler um livro de 3 em 3 meses não é uma coisa para a gente agora estar todos os dias, mas lançar um clube de leitura em que as pessoas que gostassem de ler um livro em português, podia haver uma escolha, e reuníamos virtualmente, como estamos a fazer aqui, obviamente não publicamente, mas virtualmente, porque cada vez mais é uma forma de os fazer. Aliás, os próprios grandes jornais americanos, o Washington Post e o New York Times, têm clubes de leitura online. Acho que era uma forma da gente fazer um em português. As pessoas todas podem, de uma forma ou de outra, entrar no Zoom, e posso até explicar. E também um em inglês, para aquelas pessoas que leem os livros que a Manuela acabou de falar, não é? Que estão escritos em inglês e que têm muito a ver destas nossas rotas, falando das suas raízes, mas rotas diferentes, porque obviamente falam numa língua diferente. Portanto, aqui fica a ideia, possivelmente já no próximo semestre nós podemos trabalhar com as entidades que queiram trabalhar connosco, os clubes, associações, e fazermos uma espécie de clube de leitura através das novas tecnologias. Mas vamos terminar falando de um livro, é este que está aqui. Portanto, como podem ver, está marcado aqui com este bonito cartão que a Manuela mandou, de Lisboa, salvo erro, exatamente, claro, tinha que ser. É um livro, portanto, que a Manuela
e a Aida, portanto, duas pessoas que têm feito tanto, tanto pela diáspora, apesar da Aida voltar a Portugal, continua a fazer tanto pela diáspora, e da Manuela ser uma cidadã do mundo, ela uma vez está na América do Sul, outra vez está na América do Norte, outra vez está na Europa, e na Ásia, em toda a parte. Este livro vem da continuidade de outros que a Manuela já organizou e já publicou. Este chama-se Avós e Netos, Uma Viagem de Afetos. Manuela, o porquê deste livro? Fala-nos deste projeto, por favor. Olha, assim, o livro que escrevemos, Avós e Netos, Raízes de Nós, Os Raízes de Nós, teve bastante boa aceitação, inclusivamente está no como é que chama aqui, no plano de leitura em Portugal, e a Alma Letra, portanto a editora, teve bastantes pedidos, pessoas a quererem escrever sobre os avós, sobre quando leram o livro. E nós achámos que talvez pudéssemos aceitar o desafio de escrever uma outra antologia com uma característica um pouquinho diferente da primeira. Enquanto a primeira eram só netos a falar de avós, aqui nós conseguimos reunir 60 textos, 30 nas vozes dos netos, que há sempre muito mais do que avós, e 30 na voz de avós. E eu gostava de chamar. Portanto, chamar a atenção para o seguinte: nós tentamos abranger a diáspora nestas antologias, porque para mim foi aqui no Canadá que eu comecei a sentir-me bastante sensibilizada e consciente da importância da avosidade entre os imigrantes, não é? E a língua portuguesa, o manter a cultura portuguesa, etc. E eu gostava de falar que, para esta antologia, eu convidei autores daqui do Canadá, somos 10, dos Estados Unidos somos 4, e eu queria chamar a atenção para o conto da Esmeralda, a Esmeralda Cabral, que eu não mencionei há bocadinho, mas que tinha aqui na minha lista para falar. Ela escreveu um livro em inglês, veio aqui ao núcleo de leitura, ainda bem que falas nisso, Dinis, o núcleo de leitura da Casa do Alentejo convidou a Esmeralda para apresentar aqui o seu livro, How to Clean a Fish, que é passado também em Portugal, mas claro, com toda a sensibilidade que ela tem e que, com a sua alma canadiana, escreveu de uma maneira que outra pessoa não poderia escrever. E a Esmeralda também tem essa característica, ela também submeteu o seu conto em português, e eu acho que isso é aquilo que nós estávamos a falar. Vai haver agora aqui um período de transição em que há autores que de facto podem escrever nas duas línguas e devemos abraçar isso, não é? Há aqueles que depois também optam porque se sentem mais à vontade de escrever em inglês. Este livro é todo em português, portanto foram submetidos a dois ou três textos, um deles da minha filha, imagina, que escreveu em inglês, mas que tinha tanto gosto em falar sobre a sua avó e que depois concordou com a tradução, mas a antologia é isso, são testemunhos de 60 vozes, 30 netos, 30 avós, e tentámos que fosse abrangente, tanto os Açores. Aliás, o livro vai ser apresentado dia 8 em São Miguel. O Dr. José Andrade é um dos netos que falou sobre o seu avô, a Rosa Simas, que organizou o evento. Portanto, a Aida vai estar lá, o Eduardo Bittencourt Pinto, por acaso, também escreveu um texto, também lá está, a Anabela Mimoso, a Graça Castanho, portanto, quer dizer, os Açores, a Alzira Silva, tem um grupinho que também está representado, e essa é sempre a intenção de uma antologia, é tentarmos ouvir de muitos mundos o que se pensa sobre ser neto ou ser avô, e que depois verificamos que é tão parecido, não é? O amor é o mesmo, as preocupações são as mesmas, e quer dizer, por exemplo, a minha temática que eu escrevi, que é a dificuldade em ensinar português aos netos, é encontrada em vários dos outros testemunhos. Não sou original, infelizmente, quem me dera ser original nessa preocupação. E acho que é isso, Dinis. Não quero roubar mais. Se não te importas, eu vou ler aqui o nome dos autores, só para as pessoas verem, porque a miscelânea que há aqui. Portanto, sobre os avós, as pessoas que avós escreverem sobre a sua experiência de ser avó.
ser avô-avó. Aida Batista, portanto, que já citada, e uma das co-organizadoras com a Manuela, Alzira Serpa Silva, Ana Paula Laborinho, que toda a gente conhece, foi presidente do Instituto Camões, Alzira, obviamente, diretora regional das comunidades, Ana Paula Ribeiro, que foi coordenadora aí no Canadá, salvo erro. Portanto, eu não vou, porque algumas pessoas também não conheço. Anabela Freitas, António Galopim de Carvalho, Bel Muniz, Carmen Carvalho, Clara Abreu, eu também estou, com um pequeno texto. Maria da Conceição Ruivo, David States, Domingos Marques, Eduardo Tincur Pinto, Graça Castanho, Inês Marques, Maria Isabel Macedo Fernandes, João Martins, Joaquim Ribeiro, José Alves Jana, Lena Madeiros de Menezes, do Brasil, salvo erro, não é? Leonida Milhões, Madalena Balsa, Manuel da Costa, Manuela Marujo, Maria Helena da Bernarda, Osvaldo Ribeiro, Sidónio Bittencourt, conhecido homem da Rádio dos Açores e poeta, e Suzete Polónia e Vilca Marlene Marísio. De netos, Ana Clotilde de Tomé Williams, Artur Filipe Santos, Ana Luísa Silva, Arlindo Costa, Beatriz Jales, Carla Cassel, Catarina Matos, Célia Carmen Cordeiro, Daniel Bastos, Delmar Maria Gonçalves, Dulce Figueiredo, Esmeralda Cabral, Jenny Brito, Gociante Patissa, Isilda Jana, Joana Ramos, José Andrade, Cátia Casimiro, Laura Simão, Manuel Lopes, Maria Moitinho, Mário Jorge Sousa, Marta Martins da Silva, Maria Zita Pires, Raquel Maia Ferreira, Raquel Monteiro, Roberto Medeiros, Rosa Maria Neves Simas, Sara Almeida, Sara Almeida, salvo erro, com SH, e Zília Duarte Gonçalves. E depois temos historiadores, professores, designer, construtores, educadoras sociais, mais uma vez professores de vários ensinos, de primário, secundário, universitário, médicas, jornalistas. Portanto, é uma amálgama de pessoas com experiências diferentes a contarem as suas experiências com os seus avós ou então com os seus netos. Bem-ajas, mais uma vez, por mais este projeto que não deve ter sido fácil. Eu sei porque eu tive de chatear várias vezes, tiveste que me lembrar, não é, de vez em quando, e dar um puxão de orelhas, e ainda bem. E para terminar, porque a melhor forma de a gente terminar a apresentação de um livro é, na realidade, falar do livro, ou pelo menos ler um bocadinho. Eu gosto muito como os americanos apresentam livros, que não é alguém a falar do livro, é o próprio autor que fala, e neste caso, a própria a coordenadora da antologia e a autora falou, e depois lê-se um pouco. E o João, como tem este jeito para escrever poesia e ficção narrativa tudo junto, uma ficção que é poética, vai fazer o favor de ler o seu belo, belo, belo texto, que se chama Avô, Avô, Quero Ser Como o Meu Avô, e é mesmo uma delícia. João. Avô, quero ser como o meu avô. Recordo as primeiras palavras, o primeiro poema que escrevi para um neto. À sombra de uma azinheira, vou ensinar-te a ler. Vou ensinar-te primeiro a ler nos olhos, nas mãos, depois nos rostos, a seguir nos sons, no tiqui-tiqui-tiqui-ti, nas canções. Depois, a ler no céu, nas estrelas, nas nuvens, nas folhas das árvores, nos desenhos escritos, nos pedaços de madeira e nas pedras, na água dos recatos, nas sombras e relva. Na pele, no beijo quente ou nas lágrimas, e só depois nas palavras de um livro, se ainda houver tempo para isso, ou se ainda existirem livros. Penso que eles nem serão o mais importante, mas quando aí chegarmos, já saberás ler todas as palavras do coração. Tudo mais, mesmo as palavras desconhecidas e os sorrisos nascerão dentro de ti. E este será um dos nossos muitos segredos. 8 meses de idade, e mesmo sem falar, tenho a certeza que as palavras foram entendidas. Eu li-o nos seus olhos que me fitavam como uma esponja sorridente, de coisas que
Talvez só os avós consigam entender. E eu, todo vaidoso, era o primeiro neto e fui escrevendo, escrevendo. Ele já falava, já lia, eu já sonhava futuros para ele e para nós. E fui fazendo livros em madeira para ele e para todos os netos, neles escrevendo mais poemas, memórias e saudades. E nessa grande. E na mesa grande estava sentado com os meus netos, sobre a mesa uma andorinha de porcelana. Tentávamos escrever como ele tanto gosta, e de repente, Birds blue and red, they make letters on the sky, they make words day and night. Quem me dera ser poeta assim, poeta de 8 anos de idade. Traduzi e acrescentei. Pássaros azuis e vermelhos fazem letras no céu, fazem palavras noite e dia. Algumas perdem-se nas nuvens, outras escorregam nos raios do olhar e brincam com as estrelas nos cabelos. Há as que se escondem atrás da lua e de um sorriso de pálpebras cerradas ou mergulham nas lágrimas de prata de alegria ou dor. O que aproxima as letras para que se construam palavras? Como elas crescem aos olhos de quem as lê? Como elas viajam, palavras e andorinhas? E acrescentarei agora como crescem depressa os netos. E nós, com meses de idade, já nos reconhecem nas fotografias, sempre esperamos que estas e outras imagens se mantenham nas suas memórias. Oh, avô, como é que se envelhece? De tão velhinho já não se lembrava. Li em voz alta um texto sobre o meu avô e as memórias que conservava dele, e quando me dou conta. O meu neto estava ao meu lado, escutando com muita atenção e sorrindo, parecendo entender tudo. Ele que está a aprender as primeiras palavras em português. Confirmei o que já sabia. Os sorrisos e sentimentos não precisam de tradução. Já eu, na idade dele, dizia: quando for grande, quero ser como meu avô. Quando for velho. Quem falava assim? Eu ou o meu neto? Talvez os dois. São estas e muitas outras palavras que gostamos de ouvir, murmuradas ao ouvido. Avô, I have a secret. I love you. Ou os risos quando fazem biscoitos com a avó, quando à mesma mesa sentamos as quatro gerações, bisavó, avó, mãe e neta, a pintar outros poemas. As cores do carinho espalham-se de forma tão natural e quente. Os tempos de viagem para a escola, aulas de ginástica, caminhadas e passeios são tempos de crescimento. Se avô é palavra de memória, neto é uma fonte de memórias. E de toda a convivência restaram memórias também para eles. As canções que se julgavam perdidas facilmente se recuperam na presença e nos sorrisos, nos rostos dos netos. Olha a bola, João, come a papa, Joana. Foi na loja do mestre André, olha a bola, Manel. Mesmo quando é uma pequena bola de basquetebol que eles tentam introduzir no cesto pendurado na porta da sala de visitas, algo impensável na nossa infância. E agora, avô João, continuaremos a escrever poesia e histórias, a correr lado a lado com eles, a tentar agarrá-los, mesmo sabendo que eles têm viagens à sua frente. Podemos deixar os mapas de carinho que recebemos dos nossos, aos quais acrescentaremos os nossos desenhos, e que deles aumentarão com os seus próprios caminhos. Deixar palavras, sonhos para o futuro. Daqui a uns anos, também eles digam, talvez, quando for grande, quero ser como eu vou. Avô, como se envelhece? E eu. Distante, encolherei os ombros ao tempo. Obrigado. Muito bom. Só uma pequena nota: isto tem muito de vida real com os meus netos. E dentro do que falámos anteriormente, felizmente consegui que quatro dos meus netos se inscrevessem na escola de português aqui no Jersey. O mais velho, com 9 anos, a mais nova, com 5,5.
Muito bem, é de facto um livro cheio de ternura. Parabéns, Manuela, parabéns, Aida, parabéns a todos que aqui estão. Parabéns particularmente para tu e para Aida, porque foi muito trabalho reunir, portanto, todos estes textos a ver, ajudar-nos na escrita, como vocês nos ajudaram. E, portanto, muito obrigado por este trabalho. Podem comprar o livro diretamente da Alma Letra, não é? Aliás, eu vou encomendar três. Para os meus filhos e os meus netos, e desculpem, e portanto, aliás, na contracapa, diz-se: como escreveu Oscar Wilde, a memória é o diário que todos trazemos connosco. Podemos concluir que a condição de avós e netos preenche muitas das páginas do nosso diário interior, válido para qualquer etnia, credo, estatuto social, latitude ou longitude, porque a geografia dos afetos ou a falta deles paira acima de qualquer uma cultura que categorize as emoções. Assim, este livro é seguramente uma ponte entre presente e passado, modernidade e ancestralidade, numa troca interativa de saberes entre avós e netos. Eu até proporia aos senhores responsáveis pelo ensino da língua portuguesa nos Estados Unidos e no Canadá, aqueles que estão nas ditas coordenações, que, portanto, que incluíssem este livro, como o que a Manuela já falou, está no plano de leitura a nível de Portugal, este com muita presença na diáspora e também gente dos Açores, o caso da Rosa Simas, que viveu na diáspora, o caso, portanto, da Ana Paula Brinho, que trabalhou com a diáspora através do Camões, da Alzira, tantas outras pessoas. Portanto, há muita ligação com a diáspora, mesmo daqueles que escreveram do lado de lá. E, portanto, acho que é um livro que seria muito interessante e acho que, posso estar errado, pergunto à Manuela, mas acho que, obviamente, não é para moços com 6 nem 7 anos que estão a aprender a língua portuguesa, mas acho que para os jovens, particularmente no ensino secundário, há aqui leituras que podiam ser trabalhadas. Qual é a tua opinião? Aliás, é suspeita, obviamente, mas qual é a tua opinião, de facto, a nível da escrita poder ser trabalhada numa aula de ensino do ensino secundário, jovens que já tenham tido 4 ou 5 anos de língua, obviamente. Sim, quer dizer, eu é assim, a Sandra Barradas tem esperança de que esse livro também seja adotado, não é? E eu acho que isso é sempre uma das coisas que as pessoas consultam também, o que é que se está a ler, o que é que se pode ler aqui, não é? Neste contexto. Inclusivemente a nível universitário, eu no outro dia estava lá no lançamento a leitora de português, eu ofereci-me, claro, para fazer uma sessão, se ela quisesse. Em Portugal vamos apresentar agora, eu vou apresentar agora em outubro na Sociedade de Geografia, no dia 22, e depois em novembro em Abrantes vamos apresentar o livro. Quer dizer, é assim, a temática é simpática, toda a gente acha muito válido, não é, escrever sobre estas coisas. Depois, claro, há textos que se aplicam muito bem à nossa situação. Por exemplo, esses textos que lidam com a dificuldade na continuidade do ensino do português a nível da escola, não é? Não é tanto a nível das famílias. Eu acho que é sempre um texto que podemos trabalhar em qualquer altura e para os professores saberem sobre isso. Portanto, o teu trabalho, Dinis, é muito válido também nesse aspecto. As pessoas não têm agora desculpas a dizer que não sabem o que é que se publica, porque nós, por exemplo, neste caso, os olhos nos livros, nós vamos dando informação e a informação fica divulgada na internet. Mais desculpas podem dar. Olha, muito obrigado aos três. Eu vou terminar apenas com dois ou três anúncios. Agradecer-vos, primeiro, sobretudo, por estarem semanalmente no projeto Olhos nos Livros e de 5 em 5 semanas temos este nosso convívio. Para mim é muito agradável, porque para além de achar importante, como disse o João Martins, também são três pessoas que eu gosto muito e é muito mais fácil trabalhar-se com gente que a gente gosta do que com gente que a gente não gosta e que por vezes tem que trabalhar também com eles e elas. Mas neste caso são três pessoas que eu gosto muito e respeito muito, acima de tudo. A sua capacidade intelectual, a sua capacidade de escrita, a sua capacidade de serem portugueses, independentemente de onde estejam, nas praias do Brasil ou no Lago do Canadá, na Califórnia ou na Nova Inglaterra.
ou em Nova York e em New Jersey. Eu queria vos dizer que voltamos às 2 horas com Raízes e Rotas, Jazz, Golf e The American Dream, é este livro que foi escrito por Tânia Santos, que é parte da sua tese, aliás, é a sua tese de doutoramento, sobre a presença americana na Ilha Terceira, e não só na Ilha Terceira, mas a presença americana nos Açores. Mudou muito com a presença da base das Lajes, mudou todas as ilhas. Será, portanto, às 2 da tarde, hora da Califórnia. Às 5, Raízes e Rotas, a diáspora açoriana na Califórnia, com Zé do Carvalho, que é o representante da Califórnia do Conselho da Diáspora Açoriana. E às 7 horas vamos ter um bónus, digamos assim, porque hoje é o dia da Viola da Terra nos Açores. Aliás, decreto regional, portanto, a própria Assembleia. Então, nós gravamos aqui, que vamos apresentar hoje, às 7 horas da Califórnia, 10 na Costa Leste, um concerto com dois moços nascidos nos Estados Unidos, que tocam extremamente bem a viola da terra, neste caso a viola regional terceirense, que é um bocadinho diferente da viola dos Dois Corações de São Miguel e das outras violas que são conhecidas pelo arquipélago, será às 7. Portanto, é o resto do nosso dia para hoje. Muito obrigado a todos. Todo o dia de hoje, com exceção da apresentação às 7, todo o dia de hoje, portanto, a apresentação às 2 e às 5, são ambas em português. Amanhã teremos apresentações totalmente em inglês. Um abraço para a Manuela, para o João e para o José Luís. Um abraço para aqueles que nos acompanham aqui na Zoom, para os alunos também que estão connosco e para aqueles que nos acompanham nas redes sociais. Até logo e vamos continuar com o Congresso da Luz American Education Foundation, com este tema de rotas, de raízes e rotas, Roots and Routes. Muito obrigado a todos. Um abraço. Até Um breve. abraço a todos.